É, turma, vocês acharam que eu tinha pendurado, né, o ferro de solda? Não, ainda não. Não parei não com as TVs. Aí, ó, eu vim pegar essa TV aqui, vocês viram aí, né? Aqui no meio da avenida, né? Só como é uma avenida movimentada, não dá pra parar ali do lado, né? Pra pegar a TV rapidinho. Ai, eu tive que carregar essa TV por uns 300, 400 metros. É chão. Ainda que é uma Super Slim, que é um pouco mais leve, né? Mas ainda é bastante. É, cansa bastante, né? O que a gente não faz aí por meia hora de diversão aí, né? Vamos consertar essa TV aí, ó. Vai ser uma diversão, né? Consertar essa TV vai ser uma diversão. Ah, eu espero que esteja com o defletor. A gente viu que tem a placa, né? Os conectores atrás, né? O fio, como sempre, foi arrebentado, foi estourado. Mas eu acho que essa TV aí tem conserto sim, tá bom, turma? Então vocês vão ver ela aí no laboratório agora, na oficina, né? Vamos ver se ela funciona, o que que a gente precisa fazer para ela funcionar, tá bom? Finalmente a televisão aqui no laboratório. Vamos tirar a dúvida se ela funciona. Tomara que não, né? Porque a gente consertar ela que fica mais legal o vídeo. Mas se estiver funcionando, não vamos reclamar, não, né? Essa TV, por que que eu não tô mais pegando televisão assim, tá? É, você já deve estar sabendo, né? Mas essa aqui é um caso especial, porque essa versão de TV Toshiba Super Slim, Ultra Slim, ela tem uma versão branca, e eu tô muito atrás dessa versão branca, eu já vi duas para vender. É, ambas estavam um pouquinho longe, uma delas estava mais ou menos 100 km aqui de São Paulo, só que tava bem ruim a TV, tá? Então eu acabei não buscando ela. E tem uma que tá legal, mas tá um pouco mais longe, então também não compensa, tá? É, tá mais bonitinha, né? A outra que tava mais perto tava muito amarelada, tava muito zoada. Mas eu ainda quero ver se eu acho a versão branca dessa TV aqui, uma versão muito bonita. Por enquanto a gente fica com essa versão preta, né? Eu peguei ela na rua, vocês viram, né? Uma coisa interessante, eu sempre falo isso, mas é bom repetir, né? Afinal de contas, eu não falo tanto assim também. Como que a gente sabe se uma televisão pode ter recuperação? A gente olha ela na rua, né? Primeiro, ver se ela não tá íntegra, se não tá quebrada, né? O pessoal quebra aqui em cima pra pegar a defletora. Mas a gente pode observar, ó, que a placa, os botões estão aqui e estão funcionando, ó. Então provavelmente a placa tá legal aqui dentro. Tem a placa aqui. Eu não gostei que o botão do power travou. Ele tava desligado, mas na hora que eu liguei ele travou, tá? Ele não volta mais. E a gente também pode observar que tem os conectores, a gente viu, né? Lá atrás, de RCA. Então provavelmente essa televisão tá completa. O que talvez não esteja presente a defletora, que existem casos em que a pessoa abre a TV, tira a defletora silenciosamente, depois fecha a TV e joga a TV fora sem defletora. Acontece, mas eu acho que não é não, porque essa TV não tem um jeito de ter sido aberta, ó. Tá muito, muito certinha, tá? Então eu acho que essa TV tá 100%. Mas vamos deixando de papo, né? Vamos ligar ela aqui na tomada. Take 2. É só uma gambiarrinha ali que eu tô fazendo, né? Que é pra não. Não precisa fazer muito mais, só pra ver se ela liga, né? Olha, eita caramba, hein? Quase que explode na minha cara aqui. Aparentemente, bom, ela fez ruído. Ixi, tá funcionando perfeita, cara. Não vai ter muito o que fazer aqui, não. A gente tem que testar áudio, ver se tem vídeo, né? Ver se aparece o vídeo também. Porque só ligar assim significa bastante coisa, mas às vezes ela não tá funcionando o vídeo, né? Às vezes ela tá com mau contato ali nos contatos. Vamos fazer uma revisãozinha de solda e vamos fazer uma limpeza. Essa TV aqui, ela tá muito boa de carcaça. Ela tem alguns detalhezinhos, ó. Mas é bem sutil. É uma coisa bem sutil, tá? Atrás ela também tem uns raspadinhos, mas atrás até que não é tão. Mas tá aí, ó. Tá funcionando perfeitamente a Olha TV, cara. só, isso sim que é um tubo Ultra Slim, hein, cara. É muito, muito fino esse tubo. Ó, dá meio palmo. É muito fino, muito bonito, viu? Tubo muito bonito. E é um tubo da Samsung, ó. Samsung, isso é muito bom. Eu gosto dos tubos da Samsung. Os tubos Samsung tela plana já são meia boca, mas ainda assim eles são melhores daqueles LG Philips, né? Aquelas lá é lixo. Tubos da Samsung, mesmo os planos, apesar de não gostar muito, são legalzinhos, tá? Ó, muito bonita essa TV. Muito bonita. Fica muito, muito linda essa. Vontade de deixar ela aberta, né? Quem gosta de eletrônica vai sentir vontade de deixar ela aberta pra assistir ela aberta. Mas tudo bem.
A TV ela já foi aberta assim e a gente pode observar algumas coisas estranhas. Por exemplo, isso aqui, ó. Dá uma olhada no panhoco de fita isolante que tem aqui. Pelo menos é fita isolante, né? Pelo menos é fita isolante, mas deve ter uns 10 kg de fita isolante aqui, cara. Por que será que esse plug já foi trocado alguma vez, né? Nunca vi trocar plug de televisão. É, nova. Mas tudo bem, né? E uma outra coisa também que a gente observa já logo de cara, que a televisão foi aberta. Isso pode ser até uma bomba que implantaram. É isso aqui, ó. Tá vendo? Tem um parafuso solto no, dentro da TV, cara. Deixaram um parafuso solto ali na TV. Como é que pode isso, né? Meu Deus. No mais, a TV parece que tá legal. Eu ainda não olhei por baixo para identificar alguma possível manutenção, tá? É sempre bom observar se tem manutenção, pra gente ver se a manutenção foi feita direitinho. Ah, também ver os capacitores. Os capacitores estão legais. Eu não vou fazer nenhuma. Deve estar funcionando direitinho, não vou fazer nenhuma manutenção nela. A não ser que a gente descubra algum defeito aí pela frente, né? Por exemplo, está sem áudio, um exemplo, né? Mas os capacitores estão todos legais, ó. Esse aqui é o principal da fonte. Esses aqui rarissimamente dão defeito, raríssimo. Porque geralmente as televisões usam um capacitor de longa vida, né? Mesmo as marcas mais ruins, os capacitores de longa vida ainda são. Esse negócio de ruim e bom é um pouco relativo, né? Tem empresa que. Nossa, pensei que tava quebrado. Tem empresa que faz várias linhas de capacitores. Capacitores de longa duração, de média duração, de curta duração ou de com duração nenhuma, praticamente, né? Mas esses daqui é de longa duração. Esse aqui também tem cara de ser. Você percebe que ele é longa duração, longa vida, né? Pela construção dele. Ele não é um capacitor normal. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Eu não vou ter agora. Aqui, ó. Esse aqui é um capacitor de longa vida. Ó como que a construção dele é, ó. Diferentona. Aí você pega os capacitores, mesmo os capacitores de marca mais inferior, é os de longa duração, eles são sempre assim, né, com essa característica, assim, com essa cara aqui. Inclusive eu tenho bastante desses aqui de sucata, né? Aí uns capacitores de 20 anos pra frente, né? Também se eu usar muito antigo, também não vale muito a pena, tá? Pegar a televisão dos anos 90 e esses capacitores já estão muito usados também, né? Mas é esses daqui, por exemplo, esses daqui são, você pode usar tranquilamente, tá? Pega a televisão dos anos 2000, que nem uma televisão dessa aqui. De repente a gente sucateia a TV. Se quiser usar esse capacitor, tranquilo. Eles são bem confiáveis, tá? Agora, esses daqui não. Esses daqui já são normais, né? Esses daqui não é bom usar, não. Não usaria, não. De repente, é que nem fala. Existem situações e situações. Tem gente que mora em lugar mais afastado, em cidade do interior, né? Aqui eu tô em São Paulo, né? Então a gente consegue capacitor fácil. Mas tem gente que tá em cidade do interior, às vezes não tem tanto acesso. Pode usar um capacitor desse, né? Não tem problema, não. Às vezes o pessoal leva muito ferro a fogo também, né? Mas tá aí, ó. Capacitor nada, nenhum capacitorzinho ruim. Esses capacitores aqui são de marca bem mais ou menos, tá? É aquele. Como é que é? Sanwa? Sei lá como é que chama aquilo lá. Sei lá como é que fala. São capacitores bem médios, né? Médios. E esses outros aqui, o que que é? Épicos? Tem uns épicos, épicos da vida. Mas é isso aí, né? Eu vou fazer a manutenção básica nela. Ó, aqui, ó, já foi mexido, acho que vertical, hein? Ressoldado vertical. Eu não gosto muito dessa televisão que tem esses processadores aqui, ó. Esses processadores AMD, eles dão. Eles queimam, viu? Eles dão problema demais. Pra quer dizer assim, problema pra. Agora, né? Que eles estão ficando velhos. Quando era novo não dá problema, não. Parece que a única coisa que foi mexida mesmo foi vertical. Acho que foi até trocado. Não, será que foi trocado? Não sei, cara.
sei. Eu acho que não, porque tá muito certinho pra ter sido trocado, tá? Tá com pasta, tá tudo muito bonitinho pra ter sido trocado. Quem faz isso aqui, não vai fazer isso aqui, com certeza, né? Bom, enfim, vamos... parar de papo, vamos... eu vou limpar... ó, turma, já limpei a placa, tá? Só um pincelzinho mesmo. Dei uma passada aqui de pano nos fios também. É, ainda vou limpar ali, mas é só coisa bem sutil, né? Tá, a CTV não tava suja não, viu? Tava bem limpa. Deu uma limpeza aqui. O tubo, legal que ele não tá muito gasto. Não tá muito gasto, não tá muito usado, né? Porque quando ele fica muito usado, ele começa a escurecer, depois ele chega até a azular, quando ele fica muito, muito usado. Esse aqui tem um indício, é assim, um tubo que você percebe que ele teve um uso, mas ele só tá um pouquinho escurecido. Principalmente aqui no início aqui, né, dos terminais aqui, né, quem tá aqui pra dentro. O cátodo mesmo não tá... não tá nem com indícios, assim, de uso. Muito bom, isso é muito bom. Quer dizer que esse tubo aí não tem tanto uso. Que pra esses tubos aqui é bem interessante, porque eles gastam bem rápido. Mas eu queria mostrar só alguns detalhes aqui de solda, ó. A televisão tá com uma solda bem legal. Eu vou avaliar aqui, eu não vou refazer geral, até mesmo porque essa TV é minha, tá? Eu vou ficar com ela, então... é, se tem algum problema, é que eu não gosto de ficar abrindo TV, né, então... mas... a TV não aparenta estar muito ruim, tá? Eu vou ressoldar o flyback. Ó, esses componentes de potência, sempre é bom a gente dar uma olhada. Ó, como é que... a gente tem que lembrar que esses, por exemplo, esses componentes assim mais... maiores, né, que nem flyback, transistor de saída, do horizontal, capacitor de fonte, aquele principal da fonte, né, eles têm um... ele tem um furo bem grande na ilha aqui, na placa, né, e o componente, ele é bem fininho, né, o terminal do componente. Então, o que que eles fazem para adaptar essa diferença de tamanho? Eles colocam um ilhós, né, eles colocam é um cilindrozinho que fica entre a placa, que tem um furo muito grande, e o terminal do componente que é muito fino, né. Então, ele dá a impressão de ter solda fria aqui, assim, ó. Não dá pra avaliar muito bem, por exemplo, aqui, se isso aqui é uma solda fria ou não, por causa desse ilhós, tá? Por via das dúvidas, nesses casos, eu sempre costumo fazer a ressolda, tá bom? Que nem a gente olha aqui, essa solda aqui tá feia. Ó, essa aqui, ó. Essa aqui não parece ser uma solda fria. A gente faz porque a gente sabe que com o tempo as soldas frias acontecem, né? Então, mas a gente tem sempre que lembrar que não é porque a gente tá olhando esse aqui tá feio desse jeito... que aqui, ó, por exemplo, que é uma solda fria, tá? Às vezes é o ilhós que tá... é a forma do ilhós, tá? Aqui, ó. Ou às vezes pode ser até as duas coisas, né? Que nem nesse caso aqui eu acho que tem... ou não, sei lá. Mas às vezes pode ter as duas coisas. Pode ter uma solda fria e pode ter o ilhós também, tá? Mas, ó, no geral a TV tá bem boa, tá? Vou fazer só uma preventiva mesmo. Nossa, pino 2 na 1 não tem ilha. É solto mesmo. Esse 12 ali, ó. Agora, onde sempre dá solda, que você não tem choro nem vela, é aqui, ó. Aqui sempre dá solda fria. Mesmo que a TV tá boa, assim, ó, se olhando tá boa, tem alguns, ó, que já estão dando solda fria, ó. Solda fria, solda fria. Ó, esse aqui tá muito ruim a solda também. Às vezes eles trabalham em paralelo, então eles demoram pra você perceber. Um dá solda fria, o outro vai segurando. Mas tem que refazer isso aqui, tá? Circuito integrado aqui eu não vou nem mexer, SMD, porque eles nem esquentam, né? É muito difícil dar solda fria aqui. É mais fácil dar solda fria se você mexer neles, tá? Ah, esse aqui eu vou ressoldar também, porque tá estranho. Limpar, né? Mas é isso, eu queria fazer essa observação aí na TV. Ó, temos um defeito já. Já detectei um defeito, ó. Botão não para ligado, né? Ele se aperta, ele solta. Se eu soltar aqui... vamos ter que trocar esse botão ou jumpear lá, né? Se eu tiver um botão, eu troco. Se não, eu vou jumpear. Vou
Por enquanto, no momento, eu não vou ficar com muito cuidado com essa TV não, tá? Troquei o botão. Esse botão aqui é um botão usado. Eu tive que destravar ele, que ele tava travadinho, né? Ele não tava... Se apertava, ele ficava preso, ele não soltava, mas enfim. Pra aqui, pro nosso caso, vai dar bom, porque... Até mesmo porque a televisão é minha, né? Como eu já falei, então... Eu vou ficar à procura aí desse botão, novo aí. Esses botões aqui são bem ruins. Eu até nem tenho sucata deles porque a probabilidade de estar tá ruim é muito grande, né? Mas vamos ver. Vocês queriam defeito, né, na televisão, ó. Liguei. Eu tô colocando aqui, ó, um sinal aqui atrás, ó, de vídeo. Cadê o sinal? Pois é, não tem sinal. Então, o que que eu vou ter que fazer agora? Vou ter que ver o que que é que tá acontecendo com a televisão que não tá pegando sinal. Não tá pegando sinal. Eu já refiz as soldas ali, tá? Vou ter que seguir as trilhas pra ver o que que tá acontecendo. Se tem algum componente no caminho. Vamos pegar o esqueminha aí, se for necessário, né? E vamos ver. Olha isso aí, ó. Defeitinho aí pra vocês que viram defeito. Aí, ó, tá aí. Ó, turma, a primeira coisa que a gente tem que fazer é verificar se esse conector aqui não tá com defeito, tá? Então, o que eu fiz? Eu pluguei um cabo. Eu quero ver a conexão. Às vezes a pessoa arromba aqui o furo, né? Coloca um conector não apropriado, qualquer coisa assim. Fica... E aí perde o contato aqui desse pino aqui do meio, tá? Então, o que eu vou fazer? E fora que esses contatos aqui, eles são encaixados por trás, tá? Então, ele não é soldado... Ele não tem esse contato redondo aqui, que é soldado num mastro, que é soldado aqui embaixo. Não, ele é encaixado aqui em cima, né? Então, pra gente testar, o que eu vou fazer? Coloquei um cabo aqui, o outro tá aqui, eu vou testar contato, tá? Aqui embaixo, ó. Deixa eu ver, ó. Qual deles que é? Esse aqui, ó. Tá vendo? Tá dando contato. Então. Não é problema. Deixa eu acho que tá até no terra aqui, eu não quero ligar no terra, quero só ligar só na... É que com uma mão só tá difícil, mas eu já testei, tá certo, tá? Ah, não vai dar. Mas vocês entenderam o que eu quero dizer, né? A gente conecta aqui e aí testa aqui na placa, ó. É isso mesmo, é desse lado que tá certo. Esse aqui é o terra. Então... Contato tem. O que é ruim, né? O que é ruim, porque essas TVs geralmente elas têm poucos componentes entre esse contato aqui e o processador, né? Então é ruim. Mas eu vou dar uma olhada. O que a gente fez aqui que era mais fácil, já descartamos. Eu vou dar uma olhada no esquema para ver o que que tem aqui no meio do caminho, tá? E dependendo de como for, não tem o que fazer, né? A gente pode até testar com outras fontes de sinal, mas eu já testei nesse aqui, ó, nesse conector aqui. Que é separado, tá? O vermelho, o verde e o azul são separados. Aqui, na verdade, né? E funciona, ele tá funcionando. Então é aqui que não tá funcionando. Claro, não sai a imagem perfeitinha, né? Porque se você coloca um sinal de vídeo composto no verde, a imagem que você vai ter vai ser verde, verde, né? Porque você tem que ensinar só, injetar só o sinal de verde aqui, só o azul aqui e os três simultâneos. Se você pega um sinal composto e coloca aqui, ele vai ter uma imagem, mas vai ser a sinagem do Estão verde. vendo aqui o esquema, ó. Aqui é a entrada de vídeo, aqui é de luminância, tá? Essa TV trabalha com chaveamento entre luminância e vídeo. Então vamos observar esses dois caras aqui. Os outros que é de áudio vai para outras regiões. E esse de vermelho e o verde, o azul, ele vai direto pro processador, tá? Então vamos dar uma olhada. Vamos ver aqui o vídeo que é que tá com defeito, né? Ó, vamos subir ele aqui, ó. Ele passa por um resistor, por um capacitor, outro resistorzinho aqui, que podem ser defeitos, mas é difícil, tá? É difícil. E aí a gente chega aqui, ó, nesse circuito integrado. 4051. O sinal de vídeo ele vem aqui, entra no 14, e o sinal de Y, né, de luminância, entra aqui no 4. Então, esse circuito integrado ele faz o chaveamento entre esses dois sinais. E ele sai por aqui, ó, pela área, pelo comum, tá? Esse aqui é o comum. Ele é um chaveador, ele entra vários sinais, tá? Aqui, ó, deixa eu até mostrar o. Aqui, ó, ele entra vários sinais, tá?
Ó, tudo isso aqui, ó, input, output channels, né? Que pode, ele pode funcionar tanto de um lado quanto pro outro sinal. Então, ele tem um comum, que é o comum a todos esses aqui, que é o que ou o sinal entra por aqui e pode ser distribuído, ou ele vem desses caras aqui, né, e sai aqui. No caso dessa televisão, o sinal entra aqui no pino 1 e o outro aqui no pino 14 e sai pelo 3, tá? É isso que esse 6zinho faz. Aí ele sai aqui, ele vem nesse transistorzinho QV04, né? E o sinal ele sai aqui, ó. O sinal que daqui ele vem, ele sai aqui. Esse transistor aqui ele faz um driver, tá? Ele, como para proteger o circuito integrado e também para aumentar a corrente desse sinal, né? Ele tem esse transistorzinho aqui. Aqui é a alimentação, é uma tensão de alimentação. Aqui vem o sinal que vai pro processador e o sinal que vai dar para lá, ele sai aqui no emissor, tá bom? E aí ele vem esse Vin aqui, que é o Vin do processador. Aí vai subindo aqui, vem pra cá. E ele vem aqui, ó, Vin. Aqui tá o vermelho e o azul, ele entra direto no processador. E ele tem esse B, esse resistor. Só que um outro detalhe que a gente tem que ver nesse CCI é que ele recebe comandos, esse ABC, comandos do processador. Então, dependendo zeros ou um, né, digital. Qualquer, então, dependendo da combinação de zeros ou uns que entram aqui, ele seleciona uma saída. Então, a gente tem que observar a seguinte coisa: se o sinal está chegando aqui e se o processador está emitindo o sinal correto aqui, tá? Se está chegando os sinais corretos do processador. Eu não sei se a gente vai conseguir. Talvez a gente não consiga saber qual que é o sinal que tem que entrar aqui, tá? Mas a gente pode ver se ele está comutando. Uma segunda coisa, então, assim não, antes disso, então o que que a gente pode concluir que é o defeito aqui, né? A gente pode concluir algumas suposições, né? Que nem eu falo, nunca tenho 100% de certeza. É bem difícil, né? Só quando a gente mede um sinal e a gente vê que ele não tá chegando, tá ruim, a gente já sabe o gabarito do sinal. Nesses casos dá pra ter certeza. Aqui não dá pra ter muita certeza. O problema pode ser no meio do caminho aqui, né? Que nem eu falei, esses caras. Pode ser o circuito integrado. Esse transistor aqui não pode ser, porque o sinal de Y ele funciona. Então ele não é aqui. O processador também não pode ser, porque ele está recebendo o sinal de Y, né? Ele está recebendo. Talvez eu possa ter algum problema no processamento do vídeo composto. Talvez. Eu acho muito difícil, improvável, tá? E a gente tem que ver se esse CCI está alimentado. Esse cara aqui, se ele está bom também. E aí, se não for esses daqui, esse aqui a gente sabe que não é, e não for esse cara, que também é muito, muito, muito difícil, provavelmente é o CI, claro, dá pra fazer uma verificação de solda fria, seria bom até a gente medir o sinal aqui. Eu não sei se vou conseguir medir isso aqui. Vixe. Ó, turma, eu fiz um testezinho bem rápido aqui e já descobri o problema, tá? Eu já fui logo direto aqui nessa suposição, porque é o que geralmente acontece, tá? O CI que faz o chaveamento é esse cara aqui. E geralmente quando dá esse tipo de problema é ele, tá? No caso dessa televisão não é no processador, é um seisinho à parte, ainda bem, né? E o que acontece? Como que a gente faz para ver? Como que eu faço? Eu gosto de fazer, né? Nesses casos eu já vou direto nele. Como é que eu faço? Eu meço a tensão no pino, tá? Vou ligar a TV. Você tem que deixar no. Por exemplo, aqui ele faz o chaveamento entre vídeo e esses canais separados aqui, né? Entre o color stream, acho que ele chama. Então, o que eu faço? Eu deixo no canal 3, por exemplo, e meço os pinos de. Os pinos de entrada aqui, né? O pino que entra o Y. Esqueci o número, peraí, deixa eu ver aqui. É o pino 1, tá? O Y, o sinal Y, que é o que funciona, ele entra pelo pino 1. Se a gente for medir o pino 1, ó, tá 2,7. Tá ok, tá? O VCC é o 16 aqui, ó. Tá dando 5,5, tá bom. E o pino 14, que é 2 pra cá, tem que tomar cuidado pra não dar um curto. Ó, quanto dá? 5,4. Tá vendo que tá dando VCC? Tá dando a mesma tensão de VCC? Não pode, tá? Eu vou desligar a TV.
Provavelmente esse CI tá em curto entre VCC e o pino. Geralmente é o que acontece, tá? Não, eles não costumam entrar em curto. Podem entrar em curto com terra. Mas eu vejo muito dar curto com o VCC, tá? Então o pino 14, que é o que entra o vídeo composto, e o VCC devem estar em curto. Eu não sei se vou conseguir medir aqui, tá? Ó, vai ficar meio tortinho aí. Mas acho que vai dar pra ver, tá? Aqui, ó. 16. E o 14, ó. Tá em curto. Ó, com o 15 não tá. 14, 13, 12. Com o 1 também não tá. 2, 3, 4. Ele tá agora com o pino que entra o sino de vídeo composto. Tá em curto. Tá em curto. Então, o que a gente vai ter que fazer? Vai ter que trocar esse CI, não tem jeito. Ó, turma, tirei o circuito integrado sem nenhum dano, tá? Aí, ó. Ele tá aqui, depois vou levar para comprar. 4051, né? E pra ver o tamanho, na verdade, né? Pra comprar do mesmo tamanho. Eu vou ver se eu acho esse SMD. Acho que deve achar, porque não é muito crítico, não. O que que eu fiz aqui? Eu liguei um fio aqui, ó, direto no cidadão aqui, ó, no transistorzinho, pino 3, né? Eu quero ver se a televisão tem que funcionar, tá? Com esse esquema aqui, né? A televisão tem que funcionar. Então, pra gente saber se tem outros problemas ou não, eu acredito que não, tá? Acredito que funcione sim. Mas é interessante a gente fazer esse testezinho aí, tá bom? Aí. Vamos ver, tá na TV. Vamos mudar aqui de canal. Não, aqui vídeo. Aí ó, funcionando. Então a gente pode comprar o seisinho que vai funcionar de boa. Não é o processador, tá, turma? É bem, bem mais difícil esse processador. É mais provável mesmo que seja o CI. A gente mediu ele tá em curto, né? Mas tá aí, ó. Vídeo funcionando, então. Está aprovado, podemos comprar o CI. Ó, turma, pra vocês verem como é que eu gosto de fazer a solda, ó. Tá vendo? Eu soldei. Eu soldo uma perninha, ó. E vou. Enquanto ela tá mole, né? Vou alinhando o CI. Até que ele fique bem alinhadinho, tá vendo? Ó? As pernas estão todas bem alinhadas. 100% alinhada, tá vendo? Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou soldar essa aqui, que é o oposto, né? Porque se você soldar esse aqui, pode esquentar esse aqui e entortar, entendeu? Então eu vou soldar esse aqui. Aí depois a gente vem e solda esse aqui, e aí depois você vai soldando os outros aí na ordem que você quiser. É, de preferência com a placa deitada aqui, não tem como, tá? A placa tá meio de pé, mas se ela não pode estar totalmente de pé, fica muito difícil. Ela dá uma deitadinha um pouco na placa, tá bom? E também é importante, acho que não sei se eu lembro se eu falei, é não ter solda nas ilhas, tá? Se você tiver soldas nas ilhas, você nunca consegue colocar todas as pernas aí, todos os terminais do circuito integrado colados na ilha. Então vai ficar, se tiver uma bolota de solda numa dessas daqui, o CI vai ficar alto e as outras pernas eu nunca vou encostar lá na ilha, porque o CI ficou torto, né? Ele ficou alto. Então é muito, muito, muito importante tirar o excesso de solda, tá? Bom, agora eu vou terminar aqui a soldinha dele. E aí vamos torcer. Vamos torcer não, né? Vamos ligar e ver o que vai acontecer. Deixa eu só mostrar como ficou o resultado final, ó. Sem excesso de solda, mas bem estanhado também, tá? E o CI ele não ficou levantado, que é muito importante, tá? Porque se ele fica levantado, você não consegue garantir o contato do CI com a trilha, né? Mas tá aí, ó. Soldadinho, bonitinho. Se caso você tiver soldando, grudar uma perninha com a outra aqui, não se desespere, você pode tirar com o sugador, tá? Não tem problema. Passa o sugador bem rápido, né? Meio, não precisa encostar ali muito. Ou então você pode vir com uma malha de soldadora. Você vem passando a malha de soldadora e vai tirando todo o excesso. E se for o caso, você começa a soldar de novo, tá? É importante também passar um pouquinho de fluxo. Aqui eu acabei nem usando fluxo, tá? Mas tem um pouquinho aqui, ó. Acho que é da própria solda. Mas é interessante você passar um pouquinho de fluxo pra soldar melhor, tá?
Mas é isso aí, agora eu vou testar. Vamos testar. Teste rápido. Ligar aqui na tomada. Eu já tô com uma entrada de áudio e vídeo, tá? Ah, já tá aparecendo aqui. Agora quando a gente colocar no aquele color stream, não pode aparecer nada. E nem na TV. Perfeito, ó. Funcionando certinho. Legal, né? Era o circuito integrado mesmo. Eu nem sei se eu posso pôr esse vídeo aqui, cara. Bom, enfim. Agora eu vou fazer uma limpeza na TV, organizar os fios, né? Testar o áudio, fechar ela. A gente já vem no próximo take, só fazendo um testezinho final, vendo alguma coisa ou outra, tá bom? Vamos lá. Ó, turma, finalizei a televisão. Na verdade, a gente vai fazer o teste final junto, não acredito que ela esteja 100%. Eu fiz um polimento nela, tá? Ela ficou linda, cara, linda. É um modelo muito bonito, esse Black Piano. Eu fiz um polimento, né? Depois desse polimento ela ficou coisa mais bonita. Ela ficou com algumas cicatrizes, tá? Por exemplo, aqui, ó, depois que a gente poliu, ó. Talvez não dê pra aparecer, não apareça muito na filmagem, mas ó. Ela tem algumas coisas aqui, eu acho que na hora que puseram, que ela tava encostada na parede aqui, né? Eu acho que na hora que encostou no muro, riscou um pouquinho. Ela tem alguma coisa aqui e alguma coisa muito pequenininha aqui, mas é bem pouco, tá? A serigrafia dela tá legal. Eu fiz uma limpeza aqui na parte de trás, ficou muito bonita mesmo. E agora a gente vai testar, né? Ah, e o tubo também, ó, ele não tem riscos, tá bom? Que geralmente esses tubos assim que ficam judiados de TV na rua, elas ficam riscadas. Mas essa aqui não tem risco. Ó, vamos ligar aqui a TV. Ela já liga sozinha, porque eu tirei ela da tomada desligada, né? E ela tá aqui, ó. Deixa eu colocar o áudio. Bom, o áudio tá funcionando ainda bem, porque eu só tô testando o áudio agora. Ó. Legal, tá estéreo. O volume, os botões, aliás, funcionam direitinho. Não tão atrapalhados. Eu ia fazer uma observação sobre o tubo, mas eu acho que foi precipitação minha, da minha parte. Porque eu imaginei que ele tivesse com fundo esverdeado, tá? Deixa eu colocar ele aqui. Mas não tá, não. Ele tá cinzinha. Eu acabei de ligar a TV, tá? Não tá ruim, não. Eu achei que tivesse meio esverdeado, não tá, não. Lembrando que sempre a gente tem que fazer essa verificação no branco e preto, tá? Aqui, como tá colorido e a gente já tá vendo que tá legal. Então, se ela tá legal no colorido, né? Então no branco e preto ela também vai estar. Vou colocar ela aqui no branco e preto. Infelizmente eu não tenho controle dessa TV. Eu vou ver se eu arranjo, tá? Ó. Não, tá legal sim, tá? Vamos colocar uma imagem aqui só pra gente ver o branco e preto dela. Ó, não, tá bom sim. Tá bom. Tá ruim não. Tá bem legal. Que eu já fico até escaldado com esses tubos aqui, que eles são tão ruins, né? Mexer aqui sem controle é terrível, cara. Vamos colocar uma cor. Eu fiz assim, comparando com as televisões, mesmo aquelas televisões Philips dos anos 80, Sharp. Essa imagem aqui ela não é tão bonita, tá? As cores não é tão legal. O vermelho dessa televisão ele não é tão legal. Ele é um pouco radioativo, sei lá como que eu posso falar. Mas assim, a imagem já tá muito boa, o branco tá legal, ela não tem rastros. É um tubo que tá bem bacana, tá? E vamos fazer aquele teste, né? Porque a gente não testou ainda, ó. TV, legal, não é pra sintonizar nada, não tô sintonizando nada na TV. Color Stream, não é pra aparecer nada, porque a gente não tem conexão lá atrás. E o áudio vídeo, aí, ó. Beleza. Vamos até fazer um testezinho, eu vou virar ela aqui, ó.
Eu vou tirar o conector aqui do áudio e vídeo e vamos colocar aqui no Color Stream. O áudio ele continua, óbvio, porque eu não tirei o áudio de lá de trás, né? Mas ó, o vídeo não tá mais. E se a gente mudar pro Color Stream, tá aqui. É claro que é só a luminância que a gente tá vendo, né? Mas tá funcionando certinho, ó. E aqui que se a gente voltar aqui no... Colocar aqui, ó. Então tá aí. Comprovado que tá funcionando certinho a TV, tá? TV muito bonita mesmo. Ela tem uma... Acho que a LG tem um modelo bem parecido também. Acho que é o Face, né? Face, não sei, não lembro. Que também é muito bonita. É bem parecido com essa TV aqui. Mas essa TV aqui é muito, muito bonita. Tá aí, né, turma? Espero que vocês tenham gostado. Um videozinho ficou interessante. Eu achei que não ia ter defeito nenhum. Aí, pra nossa sorte, teve um defeitinho. E um defeitinho bem legal, né? Bem interessante, um SMDzinho defeituoso. E simplesinho, mas bacana ao mesmo tempo. Então essa televisão aqui nos rendeu sim aquela diversão que a gente gosta, né? Então, digam aí se vocês tiveram dessa televisão, se vocês gostam de televisão tela plana, se vocês têm algum problema com televisão tela plana, que nem eu. Eu já usei essa TV por 3 horas, tá? 3, 4 horas, usei muito mesmo. Não tá desligando, nenhum problema. E falam aí se vocês gostam, se vocês terem uma na sua coleção, aí quem tem coleção, ou mesmo quem não tem coleção, mas pra jogar videogame, alguma coisa assim, o que vocês acham dessa televisão, tá bom, turma? Valeu, muito obrigado, agradeço aí quem teve a paciência de ficar no vídeo, e até o próximo, tá bom, turma? Valeu!